Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Escolheste São João Paulo II para governar a vossa igreja como Papa,
concedemos que, instruídos pelos seus ensinamentos, possamos abrir confiadamente os nossos corações à graça salvífica de Cristo, único Redentor do homem. Ele que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Por Cristo vem para todos a justificação da vida. A felicidade do discípulo de Jesus está a se pôr a serviço do Reino na vigilância e na esperança. Ouçamos. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, o pecado entrou no mundo por um só homem. Através do pecado entrou a morte, e a morte passou para todos os homens, porque todos pecaram. A transgressão de um só levou a multidão humana à morte, mas foi de modo bem mais superior que a graça de Deus, ou seja, o dom gratuito, concedido através de um só homem, Jesus Cristo, se derramou em abundância sobre todos. Por um só homem, pela falta de um só homem, a morte começou a reinar. Muito mais reinarão na vida, pela mediação de um só, Jesus Cristo, os que recebem o dom gratuito e superabundante da justiça. Como a falta de um só acarretou condenação para todos os homens, assim o ato de justiça de um só trouxe para todos os homens a justificação que dá a vida. Com efeito, como pela desobediência de um só homem, a humanidade toda foi estabelecida numa situação de pecado, assim também, pela obediência de um só, toda a humanidade passará para uma situação de justiça. Porém, onde se multiplicou o pecado, aí superabundou a graça. Enfim, como o pecado tem reinado pela morte, que a graça reine pela justiça para a vida eterna por Jesus Cristo, Senhor nosso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oração não quisestes, mas abriste, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse: eis que venho. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sobre mim está escrito no livro: com prazer faço a vossa vontade. Guardo em meu coração vossa lei. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Boas novas de vossa justiça anunciei numa grande assembleia. Vós sabeis, não fecheis meus lábios. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Mas se alegrem em vós, rejubilem todo ser que vos busca, Senhor. Digam sempre: é grande o Senhor. Os que buscam em vós seu auxílio. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. De pé, vamos aclamar o Senhor.
estejam cingidos e as lâmpadas acesas. Sendo como homens que estão esperando seu senhor voltar de uma festa de casamento, para lhe abrirem imediatamente a porta logo que ele chegar e bater. Felizes os empregados do senhor, encontrarão acordado quando chegar. Em verdade, vos digo, ele mesmo vai cingir-se e fazer-o sentar-se à mesa e passando por servir. E caso ele chegue à meia-noite ou às três da madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, a liturgia da palavra deste dia, ela coloca, apresenta-nos um paradoxo. De um lado está Jesus, que nos convida à vigilância e a prudência. Somos chamados a estarmos com os nossos bens cingidos, porque nós não sabemos a que horas virá o Filho do Homem. Pode ser que venha às 3 da manhã, pode ser que venha às 4 da manhã, às 2 da tarde, pode ser que venha logo na madrugada, ou seja, de manhã. Mas isso, em tudo isso, nos deve assustar, desde que estejamos com os nossos bens cingidos e as lâmpadas da fé acesas. Do outro lado está justamente Jesus, ou seja, Paulo, que nessa segunda carta que escreve, na primeira na carta aos Romanos, que ele escreve, capítulo 5, versículos 12, 15, 17, 19, até versículo 20 e 21, Paulo nos diz que todos nós pecamos e com as nossas próprias forças, por nós mesmos, nada nós conseguimos fazer. Ou seja, a graça da salvação, ela não vem como fruto do nosso esforço, como fruto do nosso sacrifício, como mérito das nossas obras. A salvação é justamente um dom gratuito de Deus. É por isso que Paulo, ele quer que cada um de nós saiba que onde tinha abundado o pecado, superabundou a graça. Ou seja, em Cristo e só por Cristo, ele é quando nós alcançamos a vida eterna. Ninguém ousa vangloriar-se por ser salvo. Nós hoje estamos celebrando a memória de São João Paulo II, bispo lá de Cracóvia, mas que depois ele é papa para governar a igreja e santificar a igreja. Porém, lembremos-nos de que nas exortações, ele, Papa João Paulo II, dizia: não tenham medo, pequeno um rebanho resgatado por Cristo Jesus, conduzido por ele. E o ensino de João Paulo II, ele nos aponta para Jesus como pastor, aquele que nos conduz, aquele que cuida da gente, aquele que trata das nossas feridas, dos nossos machucados, aquele por quem toda a criação encontra a salvação. Vejamos que Paulo, ele nos leva a olhar, a partir desse texto que escreveu aos Romanos, a olhar para as nossas misérias e, sobretudo, a reconhecermos como, de fato, pessoas olhadas com misericórdia e pela misericórdia de Deus. Agora, o que que então cabe a nós como cristãos e cristãs? O que que cabe a nós como estes homens sujeitos pela lei à condenação e à morte? A nossa atitude deve simplesmente aquela, deve ser aquela que Jesus escreve no Evangelho segundo São João, capítulo 10. Eu sou bom pastor, conheço as minhas ovelhas, chamo a cada uma pelo seu nome e as minhas ovelhas respondem. Seguem as minhas orientações, não seguem a voz dos estranhos. Ou seja, a nós cabe simplesmente ouvir a voz do bom pastor, seguir essa voz do bom pastor e deixarmos-nos moldar pelo seu pastoreio. É por isso que o Papa São João Paulo II, ele deixa-nos lições de vida, sobretudo descreve-nos, deixa-nos uma literatura que descreve quem é Deus para nós. Um Deus numa tríplice dimensão: Deus Pai, que cria tudo o que existe; Deus Filho, que salva a humanidade inteira; e
que Deus, Espírito Santo, vivifica-nos a nós. E um terceiro ou quarto ensinamento que Papa São João Paulo II nos deixa, ele construiu a figura de Maria para todos nós, evitando que nós, católicos, criemos uma imagem de Maria que não é típica. Uma imagem que não é a imagem de Maria verdadeira. Porque às vezes nós, católicos, somos criticados pelos irmãos não católicos justamente por uma imagem sobre Maria que nós criamos e que não é a verdadeira imagem de Nossa Senhora. Colocamos Maria no lugar onde ela não está. E ela, se estivesse com vida, não gostaria de estar. Porque, de fato, não é o lugar que lhe pertence. O lugar que pertence a Maria é aquele lugar de serva. Eis a serva do Senhor, faça-se nesse mundo a tua palavra. Portanto, é o lugar de alguém que serve, alguém que se coloca à disposição para que Deus possa trabalhar na sua humanidade. Ou seja, mais uma vez, Maria, a figura de Maria, é uma figura de alguém que, propensa ao pecado, foi atingido ou atingida pela misericórdia de Deus e, por isso, chamada à santidade constante, graças ao Cristo que ela gerou. Graças ao Cristo que nós somos convidados a gerar e a anunciar aos nossos irmãos e irmãs, ou seja, a dar a luz Cristo que está em nós. É por isso que Paulo, contando numa das suas cartas, Paulo diz: para mim, viver é Cristo, morrer é lucro. Para mim, sabe-se toda a minha vida, sabe-se só e somente anunciar o Evangelho. Não é um título de glória pregar o Evangelho, antes, pelo contrário, é uma obrigação. Ai de mim, se eu não anunciar o Evangelho. E nós, na nossa diocese, neste mês missionário de outubro, estamos em intenso processo das Santas Missões Populares. E o lema é justamente este: anunciar Jesus. Portanto, não percamos o entusiasmo, não percamos a coragem, não percamos a alegria de anunciar Jesus, de sermos os segundos João Paulo II. De sermos aqueles homens e mulheres que, a exemplo de Paulo, vão levando a boa nova a todos os homens e todas as mulheres que se dispõem a acolhê-la, já que o projeto de Jesus não é outro senão de fazer a vontade de Deus ser Pai. É por isso que o Salmo 39, entre parênteses 40, Jesus se apropria deste salmo e diz: eis que eu vim ao Pai para fazer não a minha, mas a tua vontade. E com isso, Cristo quer que cada um de nós participe dessa missão, que seja um outro Cristo que não faz a sua vontade, mas a vontade de Deus. É nisto que se concentra a expressão: é pela graça que fomos salvos. Correspondamos, portanto, a esta graça e lutemos pela nossa santidade, pela nossa santificação. Busquemos cada vez mais viver aquilo que Cristo transcreveu, ou seja, indicou, aquilo que ele pregou, não escreveu, porque nós não encontramos nenhuma carta escrita por Jesus. Aliás, dizem os gregos, os mestres não escrevem. Os mestres escrevem através dos seus discípulos. E Jesus escreveu através dos seus apóstolos, através daqueles homens e mulheres que redigiram as cartas, redigiram o Evangelho, os Evangelhos. É por estes e através destes que nós chegamos a conhecer o dom gratuito de Deus, que é o dom da nossa própria salvação. Vamos então nos colocar em pé, vamos pedir a Deus por intercessão do Papa São João Paulo II, para que, aproveitando e bebendo dessa sabedoria que nos vem das Sagradas Escrituras, nós levemos a bom tempo a sair do céu. A cada uma das intenções, nós vamos responder: Senhor, em vossa bondade, ouvi-nos, Senhor. Todos juntos? Em vossa bondade, ouvi-nos, Senhor. Livrai-nos, Senhor, a Igreja da tentação
E se desviar do caminho de Jesus, nós vos pedimos, Senhor, auxiliai continuamente o Papa, os bispos, todo o clero, os religiosos, nós vos pedimos. Em vossa vontade, ouvimos, Senhor. Tornai cada um de vós fiéis em assíduo e vigilante trabalhador no vosso reino, nós vos pedimos. Em vossa vontade, ouvimos, Senhor. Fazei que a vossa graça e salvação deem a última palavra na situação que o pecado e a morte parecem prevalecer, nós vos pedimos. Em vossa vontade, ouvimos, Senhor. Concedemos alegria eterna aos falecidos de nossa família e à comunidade, nós vos pedimos. Em vossa vontade, ouvimos, Senhor. Que a oferenda do nosso dízimo continue provocando mudanças profundas no coração de quem partilha, nós vos pedimos. Em vossa vontade, ouvimos, Senhor. Deus de bondade, acolhei em amor as preces que nos apresentamos e guiai-nos sempre nos vossos caminhos, por Cristo nosso Senhor. Yeah.
Senhor, Senhor, por nós vamos ao sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua igreja. O Deus seja-nos proveitoso na festa de São João Paulo II, esse santo sacrifício que, ao ser oferecido na cruz, libertou do pecado o mundo inteiro, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está vivo em nós. Somos ao alto. Nosso coração está em nós. Bem-graça do Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Verdade, Pai, Deus e Deus Todo-Poderoso, é nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação dar-vos glória em todo tempo e lugar, por Cristo Jesus, o Filho do vosso amor. Ele é a vossa palavra pela qual o criastes. Vós o enviaste como Salvador Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele é para cumprir a vossa vontade, o mundo, o povo santo e o vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a vossa redenção. Por ele, por isso, todos os anjos e santos proclamam a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito seja o nome do Senhor. Hosana nas alturas. Verdade, Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós que estas oferendas das nossas almas e nosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Vos agradecemos porque nos tornaste digno de estar aqui na vossa presença e visível. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos falecidos, família Moraes e Souza, Edu Moreira, Luiz Paulo, Laércio, Laerte, Marlene Benedita, Antônia Fernandes, que chamastes para vós configurados com Cristo na morte, com Cristo na parte do ambiente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desde a vida. Acolhei junto a vós na luz da nossa face. Enfim, nós vos pedimos para a saúde de Pedrinha, Charlene, Carlene, Chilei, pelas famílias desilistas e os doentes da nossa comunidade. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, São João Paulo II, e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz dos Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
quanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vossa reino, poder e glória, Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os vossos pecados, mas a fé que é a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Cordeiro de Deus, que traz o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de me entregues em minha palavra, mas dizei uma palavra e serei salvo. Obrigado, Senhor, porque és Deus.
Oremos. Senhor nosso Deus, nós pedimos que os dons recebidos na festa de São João Paulo II realizem em nós os seus efeitos, para que sejam o sustento da nossa vida mortal e nos obtenham o prêmio da alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está vivo. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vigiai, porque não sabeis a hora que virá o Filho do Homem. Com as lâmpadas acesas, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. 391. Ó Maria, Rainha das famílias, nos vai a consolar.